Começou nesta quarta-feira mais uma edição da Festa de São Pedro, a tradicional festa da cidade de Gaspar, com a macarronada como prato principal da noite. Na quinta foi dia de sopas e churrasco e do tradicional acendimento da fogueira de São João. O ato foi acompanhado de fogos e um bom público compareceu, atendendo às expectativas da organização do evento. Olha, pelo dia de semana que é, nesta quinta-feira, a gente está bem satisfeito mesmo, né? Desde o início que teve a missa, e a gente surpreendeu com a quantidade de pessoas que estão prestigiando a festa. Eu acho que isso é importante, é a fé, né, do povo gasparense no São Pedro, e é uma confraternização aí para todos nós aí da comunidade gasparense. Olha, fiquei feliz porque as notícias faladas e escritas falavam de enchente, muita chuva, né? E hoje, graças a Deus, chuva só no finalzinho, né, da festa, e deu para se alegrar, festejar, se confraternizar, e fiquei feliz. Mesmo com tempo chuvoso, o ânimo da comunidade gasparense não diminuiu para participar do evento. Seja como público ou como trabalhador, o apelo cultural, a tradição e os próprios atrativos da festa de São Pedro levaram muitas pessoas ao pátio do Salão Cristo Rei na quinta noite. Frequentamos todo ano, participamos, viemos prestigiar o evento da cidade, que com essa chuva aí está sendo um pouco prejudicado, mas sempre é bom, né? Pastelzinho, cachorro-quente. Muito bom, gostei, o churrasco estava muito bom, pastel também. Pena chuva, né, que atrapalha um pouquinho, mas está tudo muito bom. Tem muita diversão, tem churrasco, acho que é tudo de bom, né? É um trabalho voluntário, eu moro em Blumenau, né? Então todo ano eu venho aqui pelo menos um dia trabalhar voluntariamente. Até porque eu trabalho aqui na cidade, né? Então acho que a gente tem que dar o apoio à comunidade, né? Esta é a 164ª festa realizada no município para festejar o padroeiro. Como em todos os anos, os festejos seguiram as celebrações religiosas realizadas na Igreja Matriz e contaram com completo serviço de bar e cozinha, além das tradicionais brincadeiras como Roda da Fortuna, pescaria, sacola surpresa, entre outros. Como este ano de Copa, no final de semana haverá novidade, um telão onde o público poderá acompanhar os jogos. Sexta-feira, né, vai ter o completo serviço de bar e cozinha, né? E a gente também, só para registrar, também está com telão, então a gente sabe que sábado também podemos assistir o Jogo do Brasil aqui a 1h da tarde, vai ter um churrasco, né, antes. No sábado à noite será o dia do show de fogos e a festa seguirá até domingo, quando haverá o costumeiro leilão de gado.